Yeah! Bring it! Boom! I finally meet Hollywood Boulevard Johnny. Fans love me. Do you know what they'll pay for a selfie? Kickboxer, you a street fighter? The answer is still no. E aí, gostou do vídeo? Então se inscreva no Warner Play clicando aqui e a gente deixou outras duas sugestões de vídeo pra você.